そうですよ。Fábio, tem testemunha disso. Clube, aqui no nosso clube. Ah, ontem. Não, aí tu vem aqui amanhã, que não tem problema. É o Henrique, que é o nosso tesoureiro. Aí nós vamos sentar, eu, tu e ele, já entra no sócio aqui. Não tem problema, a gente conversa contigo. Não tem problema. O Henrique está aqui porque ele é o tesoureiro. Ele que vai dizer o custo, como é que é tudo. Eu só estou fazendo a parte de social. Não precisa. Se o Henrique não tiver, pode falar com o Stuart também, o Paulo, eles é que manda aí. É, mas nós vamos estar tudo junto aqui. É o Stuart, o Paulo, não, é que eles aí vão entrar agora para coordenar o pessoal novo que vai entrar, mas depois a gente conversa, fica tranquilo. Fica aqui comigo, me procura que vai dar tudo certo. Valeu, cara, um abraço. Parar o treino para atender o telefone. É? É muito chique esse negócio. Atrapalhei o treino do estudo. Ah!